E a entrada para a fazenda do meu pai. Esses coqueiros são históricos. Chivane, vou passar o carro na porteira. Lá está o pessoal chegando. Vou abrir uma porteira para chegar na fazenda. Filma aqui, passando a porta. Lá está a Kenny dirigindo. Barulho. A fazenda. Ela acaba de chegar. Vai embora! Vai embora! Passa noiva! Vai! Passa noiva! Está chovendo. Aí está uma lista da fazenda. Aí está o quintal. Vista da fazenda, lá está uma mangueira regada de manga. Essas são as rosas brancas aqui da fazenda. São lindas, também é a lembrança da minha mãe. Um pé de jambo, regado de frutas. Mais na frente a mangueira. Goiabeira. Aqui uma vista bonita. Eu curti muito essa serra, as chuvas. A enxurrada acontecia para essas ladeiras. Quando eu era criança, eu tinha medo dessa chuva acontecer para a ladeira, vinha com muita violência. Andava no Nordeste, a gente tinha chuva no Nordeste. Tio, outro mangueiro. Eu tô andando aqui de fora, tá? O cavalo tá. Está uma garota chupando manga. Não é pra ver o lobo. Eu vou descer. O ângulo, ali está um pé de sabugueiro. Com flores, está muito bonito. Facão. O barracão onde tirava leite, anos a fio, cheio de gado. O tronco onde parece que marca o gado, coisa assim. Papi, já estão as crianças. Em cima do morro. Vai pegar os cavalos. Lá está o paiol. Paiol histórico. Olha os cavalos chegando por aí. Lembrando. Casinha velha, essa casinha foi onde minha mãe morou primeiro, me parece passou a lua de mel. Bem mais tarde foi construindo uma casa maior. Aí está a sede. Tá chovendo, tá uma tarde triste. Essa mambaia é muito bonita. Nasceu nas paredes aqui do lado do banheiro. Incrível.
Em cima do quintal. Do outro lado. E as vezes estão chegando. Oi, mãe! Oi. Ok, ela está fazendo, vovó. E aí o quê? É você que fala. Quem é o filhote de pato. Olha as mangas, tão carregadas de mangas. Oi, mãe. Oi, Rafael. Olha lá as mangas, que bonito. Quer ficar junto com eles? Ali ele passando. Quer ficar com aquele pequenininho? Ali. No fundo, o pé de tamarindo, foi plantado pela mamãe. Limoeiro. E aqui as mangas. Oi, mãe! Oi, mãe! Oi. Oi, mãe! O que você lembra dessa privadinha, Kênia? Desabafo. Desabafo de quê, Kênia? Do intestino? Vamos lá dentro. Olha. Vamos lá dentro. Lembra das moscas por aí. Oh, história. Aí está o desabafo. Segunda quinta. Aqui as bananeiras. No fundo do quintal, o chiqueiro. Olha o seu desabafo. O nome da fazenda. A laranjeira no fundo. Muito bonito. Evone. Banana laranja, fazer um docinho. Maravilha, aquele. Um pedaço? Tô. Aí eu vou cagar minha cara, meu rosto. Mostra aí, dá um close. É? Pé de laranja. Ah, carregadinho. Eu vi essa laranja, eu pensei que fosse mexerica, minha filha. Deixa eu apanhar. É durancha. Esse pé que eu foi o que plantei. Pra você? Foi. Então dá um close pra quem, né? Fala que você quem plantou. Foi eu que plantei esse pé de turanja. Qual? Plantei nas vésperas de eu casar. Falei, vou deixar o mesmo pezinho de turanja. Acho que tem uma história, não? Quanto tempo passou? É, mas ele tá morrendo, né, Ivone? É, judiação, todo mundo, né? Uhum, tudo acaba. É mutação. Esse é o pé de turanja que a Eni plantou na véspera do casamento dela. Como tudo não sobrevive o tempo, ele também dá sinal de que vai acabar um dia. 9 ou 30 anos. É incrível, né? Viver esse tempo todo. É. Tá chovendo. Tá o pé de tamarindo, não, não, plantado pela mamãe. Todo cheio de carregado de flores. Que lindo. Sirini, quer tirar daqui não? Quer ver o quartinho? Porque fizemos o quê? Isso aqui, ó, caiu. Mas já tem fogo no rato. Peraí. Não, mas que bom, menina. Que você não via mais de jeito nenhum, menina. Pois é, mas aí tava um chuva. Você tem pra... Ah, mas a chuva não deixa. Nossa, até testado lá. Amadinha, você foi chamando ela? Amadinha, a chegou. Essa é a varanda da cisterna. Ela foi trabalhada pelo Geraldo Barbosa, namorado da Arminda. Foi isso, né? Geraldo Barbosa, namorado da Arminda, trabalhou na cisterna, não foi isso? Tá cheio de galinha, também tem uns patos. Aqui debaixo da casa tá cheio de galinha, vou dar um... Chega perto nas galinhas. Está uma bica velha, onde ela vê muito prato, muita panela. Legal naquela época. Ai, demais. Tinha uns pés de hortelãs plantados por aqui. Agora é só o mar. É a única coisa que continua é o canto dos pássaros.
um periquito. Um cavalo. Ih, olha aquele close que elas mandam. Nossa senhora. Um estalandeiro. Cuidado de frio. A chuva está aumentando. Tipo, onde minha mãe fazia sabão, que estava pobre. Ai, era muita fartura, muita coisa boa. De rosa. Da fazenda. Então, a última janela era nosso dormitório. Muita coisa interessante. Muita coisa passou ali. Novamente, pé de tamarindo. Lindo, lindo. Abacateiro. Todos plantados pela mamãe. Outro abacateiro, laranjeiro, que linda altura do abacateiro. Olha, quando é que hoje mesmo? Hoje é dia 4 de novembro. Hoje é dia 4 de novembro. Sim. É. A gente está passeando aqui. É 3 de novembro, né, 4? A gente foi aqui passeando em Araguari, aqui na fazenda. E aqui. Hoje é novembro, dia 3. Pronto. Está chovendo? Acabou. Hortaliça, ativada pela esposa do capataz aqui da fazenda. Olha o barulho da chuva. E você também. Eu voltar. De cabeça, também plantada pela mamãe, ativada por ela. Pena que ela não chegou. Carregadinha. Está no Magabambó, também plantada pela mamãe. Gostoso, muito gostoso. Laranjais. A chuva está caindo. E a câmera está molhando. A câmera está molhando, a Kine está aqui rindo, eu estou molhado. Rodrigo, quem está? Cavalo. Rodrigo! Oba! Manda aqui! Conseguiu uma manga? Não. Deixa eu aí! Obrigada. Deixa eu mandar! Não, Rafael, filma com. Fica banho, dá um close na manga. Olha que delícia! Só que essa é minha. Pau, você quer? Não! Também pode? Ai! Ai! Tá me empinado, hein, cara? Rodrigo, vai pegar uma manga pra mim, vai! Tchau. Mas tá beleza de laranja da fazenda. Aqui é outra vista do quintal da fazenda. Pode ouvir os passarinhos cantar. Abacateiro. Muito bonito.
bananeiras. Acho que eles estão aumentando. Uma mangueira que faz a mangueira no fundo do quintal. Manda Sabina, uma delícia de manga. Oi. Vou mandar de cavalo. Mandei pra... Tchau. Lá está o Rafael, caiu no barro. Está chorando. Olha lá a Ivonete tentando recorrer. Está o pé de beijo. Lindo. Essa flor simboliza muito. Lembra muito a mamãe. É linda. Interessante porque é uma madeira e nasceu umas plantinhas dentro da madeira. Nossa, já é o chão. Nossa, já tá vivo. A gente está dentro da cozinha. Mas isso já tá vivo tudo aqui. Tem umas vacas aí. Tem vaca? Aquela vida tá aqui ainda. Tá. Tô na serra. Bem no branco. Olha como está a bateria. O Vanessa quer pegar para fazer doce. Olha o pé de fundo lá aqui, ele já tem que pegar para fazer doce. Chuva. A horta de couve. A chuva está cada vez mais intensa. Vai, Jesus!
chuva grossa. Vamos ter uma perereca. É Lúcia Veríssimo, atriz da novela das oito. É a Lúcia Veríssimo. Tô louco, filho. Dá um sorriso. É a atriz principal da novela. A chuva. A gente vai caindo. Lá está o Lucas e Rodrigo. Tá afim de andar. Ô, Rodrigo, já que é o de cavalo, Rodrigo? Tá dando rodinho, ó. Tirando a cena de outro, tô morrendo. Ai! Não, esse é do carro. Eita, pinhão ruim. Olha lá, olha lá, sua tia, olha lá. Cavalo? Sim, mãe, é pra mim, entendeu? Mãe, é pra mim, ó. É pra mim. Ai, Luca, tá patinando. Patinando na neve. Não é com a mão na massa. Cocô de vaca, Lucas. Oxe. Dando nadada aí agora. Deita. Nossa. A única vaca na fazenda. Fazenda sem vaca não tem graça. Foi nada. Puxão. A Kênia, ô Kênia. Lá vem a vaca, lá vem a vaca. Julieta, vem cá. Oi, Julieta. Julieta, capanga, mangueira. Essa vaca, gosta? E olha a pena daquele. E olha. Tia, ó. Dá um close lá na pena da Kênia, tia, lá, ó. Lá está o Rodrigo. Tia, dá um close na pena da Kênia lá pra você ver. Sai do barro, Rafael. Olha o cavalo. Pesal, plantado pelo papai. Aí! Carregado de conde de madeira. Olha o cachorro, gente! Olha o cachorro, gente! O cajueiro. E tem caju madurião na fazenda. Vamos buscar a mandioca. Olha aquilo vermelho, ele é caju? É.
Tá brincando? É dos mais gostosos. Vamos docinho, lá pegar? Até de fim que tá de fim, Fizinho. Pega. Vamos lá, pão baixo. Ai, gosto. Carregadinho. Essa calça não gosta. É minha bosta, né? Chamando na O. Deixa eu deixar seco lá pra outra pessoa. Aqui. Olha aí, isso é um espinho. Passei por baixo da frente, ó. Pronto. Mandioca. Estou dentro do mandiocal, cafezal lá na frente, lá está o fundo da casa. Tá maduro? Em cada terra de formiga, mas a gente conseguiu. Tá maduro? Tá. Tão delícia. Guarda pra mim, hein? Ganhou. Ganharam picada de formiga? O menor é seu. Ai. Tão delícia. Vem cá pra ajudar a apanhar mais. Vem ele cavalo. Dá uma coisa, chega. Normalmente um cavalo aqui é perreando. Segura ele. Olha, cavalo não pode. Cuidado, cuidado que tá muito em cima da fila. Eu vou ver esse cavalo. Ô, tio. Ô, Rodrigo. Vamos arrumar a casa. Casa, aqui é um outro ângulo da fazenda. Em 4 horas e 1 minuto, dia 3 de novembro de 89. Apanhando, tá?
É um outro ângulo, outra vista da fazenda. Está muito bonito depois disso, depois de uma chuva. Lá está o gado. Realmente é uma vista muito bonita. E a ladeira que o Luciano tanto gostava. Lá estão as mangueiras. Famosas mangueiras. Lá vem o Rodrigo andando o cavalo de cara para trás. Oh, meu Deus. Veja só. Rodrigo, mas o que é isso, Rodrigo? Vamos aqui em cima desse cavalo. Esse é meu sobrinho, Rodrigo. É um adeus para essa fazenda. Nós, Tênia, Kelly, Lucas e eu, a 2.010 metros de altitude, estamos escalando uma montanha. Cachorro. Exato, aqui está o cachorrinho, deixa eu dar um close. O cachorrinho é mais forte. Estamos subindo uma ladeira. Dá um close a distância que nós estamos, lá embaixo está fazendo. É, nós somos os alpinistas. É, a gente está até com a cansada já. Com a língua de fora igual uma vaca. É muita recordação essa casa. Mesmo essa tarde de hoje, né, Kelly? Nós vamos nunca mais esquecer dessa tarde, tá, gente? Ai, eu comi tanto conde. As duas... Gravou. Aquele tanto de manga ali é só dois pés, hein? Sim, deixa toda essa mangueira plantada, ela é minha mãe. E agora, quem vai usufruir isso daí? É assim, a vida é isso mesmo. Cachorro! Essa ladeira que você gosta muito. O nome desse cachorro é Kojak. Vamos nós no pico do morro. Nossa. Pedindo socorro. Não. Aguenta mais? Não, aguenta. Cadê o Lucas? Lá está o Lucas. Lucas, dá. Tem uma vista aérea. Falando sério, uma vista aérea. Ai, tão cansada. Chegaram da fazenda. Explica aí, Kelly, como é que nós estamos? Mais ou menos, mais 500 metros de altitude. É. Lá embaixo da fazenda. Estamos muito alto. Tem uns grilos cantando por aqui no pico da montanha. O nome do grilo é James Bond. James Bond, grava isso. Aí. Aquele acabou de esborrachar no chão. Oh, Ken. Bom, tem meia de altura. Cansado. Chegou agora, cara. Tava subindo ali, aí esse aqui tava aqui no fundo, né? Aí eu falei, dá pra ir mais um pouco. Eu fui aqui em cima do mamão, mas fiquei meu saco. Acabamos de escalar mais uma parte. Está a Kelly e Kenia. Com os braços pra fora. As histórias! Ainda falta muita coisa pra subir. Você aí! Cidade aí! Vamos lá, isso é uma tarefa. Mangol! O cachorro! Antropológico. O cachorro! Arqueológico, geógrafo histórico. Está o cavalo, coitado. Muito cansado, já lá embaixo está a vista. Está aí, muito bonita.
que encontrar uma fruta, parece que chama gariroba. Agora eles estão subindo em busca da pedra. Essa pedra é muito famosa. E quando eles eram pequenos, Tivô, Antirenite, Arminda, Valdete, eles subiam lá para brincar. E lá vai eles, atrás da pedra. E a Tivô ainda fazendo campanha pro Lula. Isso aí é a Anhanguera, o rio represado. E bem, não sei se dá para ver, por ali aqui, ali é a cidade de Anhanguera, onde eu morei lá. Daí dá para vocês ver tanto que a gente está alto, que dá para ver o Anhanguera de cima de um morro daqui da fazenda do vovô. E aquele lago... Esta é aqui, né? Aquele lago, é o lago, é o rio Paranaíba que separa Minas de Goiás. Foi represado para usina hidrelétrica de embarcação. Estamos vendo uma coisa maravilhosa. Estamos realmente cansados porque nós escalamos uma serra. Essa serra que você vê aqui é a fazenda realmente que era do meu avô. Dá um close aqui, né, na fazenda, assim, ao lado. Você vê tão bonita essa serra, essas montanhas todas. Com árvores, angico, peroba, jatobá, aroeira, cedro. Realmente, gente, está muito alto. Está mais devagar. Angico, gameleira, embuia e outras infinidades de árvores. A pedra é essa. O Rodrigo e o Lucas estão lá em cima. Uma boa. Por aí, ó. Essa pedra é enorme, agora a Ivone foi lá pra subir. Olha que coisa mais linda. Parece frente de um barco. Agora a Ivone vai falar sobre a pedra. Bom, Peraí. Dá pra pegar o Lucas? Você vai buscar o Lucas? Você segura. Não dou como passar. Se eu cair, ele caiu. Com a missão cumprida. Rodrigo, Lucas, Kelly, eu e Kênia, que está filmando ali embaixo. É a técnica de filmagem. A missão está cumprida, nós subimos toda essa serra para escalar e chegar até essa pedra. Ela é muito importante, porque ela marca um histórico na nossa vida. Aqui a gente vive da criança, a Arminda, a Ireni, a Valdete, mãe da Kênia, Ivonete, mãe da Kelly, do Lucas, o Lineu, seu pai também, a gente passava por aqui. A gente veio aqui curtir de longe o estado de Goiás e ver essa visão tão bonita. Mas a gente nunca imaginava que um dia isso aqui ia deixar essa saudade pra gente. A gente não pensava isso daí. E hoje, acho que é um dia de despedida dessa parte, dessa pedra, que a Kelly veio conhecer pela primeira vez, Rodrigo, Lucas. Kênia. Cuidado que essa planta tem espinho, Lucas. E aqui estamos nós, contentes, olhando todo esse verde, porque bateu uma chuva muito forte. O verde ficou mais bonito, que tem mais gás carbono no ar. O cavalo está ali, coitado, cansado. Então o cavalo cansou de subir. Então, talvez seja a última, né, que era, não sei. É. E missão cumprida. Viva nós! Viva a noite! Viva! Aqui é o ponto máximo da montanha. E nesse lugar que eu estou mostrando, tem um barulho de cachoeira. Bem ali tem uma fazenda, bem ali tem uma cachoeira. Agora eu vou mostrar e volto. Como é bonito isso aqui. Ali vai passar a cachoeira. Aquilo ali é a estrada, né? Que vai pra Catalão. Vai pra fazenda, vai pra Catalão, em Anhanguera. Bicho rosa. Grava esse bicho rosa aqui. Gente, vamos embora, tem que tomar café. Vem ainda. Antes da chuva, então, meu pai lá tá esperando só a gente. O cara está nos esperando. Chega. Espera um momento. Bom, ali é o rio que eu já mostrei. Ali está o rio. Paranaíba? É o rio Paranaíba, né? Isso? É. Aquela é grande. Subi aqui. Ai. A vista daqui é linda. Dá pra ver o Anhanguera. Dá pra ver a fazenda. Fazenda José Ribeiro. Essa também, né? E a minha grande pedra. Pelas suas costas, fazenda do seu Queiroz. Oi? Suas costas, fazenda do seu Queiroz. É, fazendo seu Queiroz, senti das emoções que eles devem ter vivido, né? Quando subi aqui. E agora. Isso aí. Eu tô sentindo a mesma coisa, né? Realmente demais. É isso aí. Adeus pra fazenda. Adeus, coqueiro. Adeus, da tarde eu ouvi os cantares do Passo Preto. Mangueira que eu balançava muito aos domingos da tarde. Goiabeira, onde tirava muita goiaba. Adeus, fazenda.
mangueira do que... mangueira da vista de cima. Aí está a Irene e a Ivonete sentada. Mulher do pião. Gente, já está falando borracha, que está aqui, nós estamos na ladeira. Deus mas... seja louvado. Agora é a comissão cumprida, estamos descendo, né, Kelly? Kelly, o que você achou dele na pedra? Hã? Gostou de ir na pedra? Uhum. E você, Kenny? Está achando joia. Sabe quando o negócio está sujo, que você até escorrega aqui dentro? Está um barato, estou deslizando o morro até aqui. Ele... andando de cavalo. Ele e o netinho. Ele e o Janinho. Ah, tem barato. Meu sobrinho, primeiro sobrinho. Ô, Janinho! Tchau. Janinho! Dá tchau, Janinho! Amanhã! Não! Amanhã não vai sem eu, mãe! Entendeu? Entendeu, mãe? E a gente foi lá em... na goiabeira. E você também! Eu não sou não! Uai, você está no cocô! A famosa mangueira. Ele tinha uma limpeza de limeira, só que desapareceu com o tempo, morreu. Está o Rodrigo comendo uma manga verde. Tá gostada, Rodrigo? Tá. Vai me dar um pedaço? Zé, vai embora amanhã também. Essa casa, esse ano fez 40 anos. Olha lá a data. É meio de pedra. O que você faz com a sua mãe? O que você faz com a sua mãe? Não sei. Janete, papai vai com você. Janinho? Janinho, vamos no carro do Padrinho Carlos? Opa! Tchau! Tchau, vovó. Aqui está a capelinha, a famosa capelinha do Bucanha. Capelinha de Santo Antônio. Essa capelinha. Vai, vai, vai! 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 Vai,
Irani, tem muita recordação dessa igrejinha? Muita. A gente vinha todo mês, né? Primeiro domingo tinha o terço. É uma beleza. E hoje? Ai, hoje tem tanta saudade. Você já namorou o Pedro aqui, não? Já, minha filha. Curtia muito o Pedro aqui? Você vai botar na sua mãe. Ai, mamãe. Ela não pode fazer nada. Só eu que posso. Lá está o padre rezando a missa. O padre. Um dia meu pai pegou, né, negócio, né? E ficou, ele pegou o pauzão igual não sei o quê. E ficou andando ajoelhado assim, né? Um pau branco, né? E tá no homem lá. E ele cantava um negócio, aí os irmãos dele e minha avó, todo mundo lá. E amém. Ele cantava. Amém. Tinha as prendas nos leilões. Tá muito dinheiro, era legal. Era dá isso pra ele. Ele ia falar, dá pra mim? Ele ia falar, dá pra ele. Pode ser papelinho? Pode. Juninho! Janinho! Aqui no teto da capelinha tem uma caixa de marimbondo. Não sei se vai dar caridade. Marimbondo. Quer dizer que seu primeiro caminhão foi aqui, Irene? Foi aqui. Hoje era molecotinha. É. Gostou do primeiro caminhão? Foi bem preparada? Gostei muito. Então foi bom. E você, Kênia? Onde é que foi teu primeiro caminhão? Foi em Taguatinga, em Brasília. O que é que tá rindo? Tá rindo por quê? Não, porque eu preferi que tivesse sido aqui. Eu acho mais puro, menos comercial. Pela água, fica muito aquele rio. Isso aqui é o Rio Paranaíba. Daqui também dá pra ver. Olha como ele tá bonito. Seria. Como é que recarrega ela?
A bateria já está fraca, inclusive. É o Carlos. Não quer filmar. Não filmou. A escolinha da Bucaina, onde aprendi as primeiras letras. Aí está o Rafael. Lá está um pé de limão que a Valdete plantou, da menina. Perdeu. Ivone, foi aqui que eu estudei nessa igreja. Essa escolinha. Uhum. O Zé Bela, você lembra dele? Lembro, falar. Ele ajudou na construção. É? Aqui eu fiz meu primeiro, segundo, terceiro e quarta série primária. A Arminda também? Também. A minha última professora é a dona Marinha Alves. Ah, me lembro dela. Tá velhinha. É. Ai, faz isso não, vou fora. O pau do Janinho. É? Pode ir não. Janinho, ó. O Daniel. O Daniel estava pelado já tomar banho. Ele é minha mãe foi criada. Que o menino Deus. Parece que ela foi criada aqui até casar. Lá no fundo tem uma mangueira, que é a mesma que eu tenho. Ela foi no fundo da casa, aqui ela fazia festas, passava tudo. Ela conheceu meu pai. Se casaram, grande parte sua. Amanhece. Amanhece. Essa é a casa que o vovô Pedrão, pai da minha mãe, morou. Final já deixou a vida, veio descansar, vendeu a fazenda, veio descansar aqui. Aquela fazenda nós filmamos atrás. E aqui ele viveu muito tempo, criou as filhas da segunda esposa e faleceu um dia. Olha o alpendre, onde ele gostava de sentar, que eu faço as crianças. Aqui está o amanhece asfaltada. Novamente, casa do meu avô, do Pedrão. Cinzas do Amanhece, que um dia pertenceu ao meu tio, tia Josa, irmão do meu pai. É um tio que todos gostam demais. Hoje ele está indo morando em Minas Sul, norte de Goiás. Era uma fábrica muito animada. Produzia, fabricava os queijos, exportava para São Paulo, para o Brasil. Aí está.
está a fábrica.